Bom, boa tarde a todos. Nós somos a banda 4 Instrumental. É um prazer para a gente estar aqui hoje no Congresso Mineiro de Municípios. E é isso. Quem quiser saber um pouco mais sobre a banda, 4instrumental.blogspot.com. A gente vai estar tocando no Conexão ao Vivo na quinta-feira que vem, lá no Parque Municipal. E é isso aí. Obrigado pelo convite. Espero que vocês gostem do show. Thank you.
Muito obrigado. Bom, para quem chegou agora, nós somos o Quatro Instrumental. Você consegue nos achar no Facebook e outras redes sociais também. Só procurar por Quatro, Algarismo Quatro, Instrumental, tudo junto. Obrigado. Bom, essa próxima música é um pouco mais calma. Vamos dar uma esfriadinha.
Obrigado. Gente, gostaria de agradecer a todos aqui pela oportunidade, né? O evento muito bonito. É uma ocasião sui generis para a gente se apresentar em eventos como esse. A gente considera uma honra e uma grande oportunidade, né? Uma grande visibilidade. Todas essas músicas, elas estão no nosso primeiro disco, que foi gravado ano passado, em maio do ano passado, em Buenos Aires. A gente lançou em julho do ano passado em Sabará, casa da banda, onde os meninos mantêm um coletivo de produção cultural chamado Forceps, que eles produzem eventos e também procuram fomentar a cultura local, com parcerias também com a prefeitura, com empresas, né, com mais variados número de atores. Então, a gente gostaria de agradecer e falar para quem gostou para baixar o disco no site www.compactorec.wordpress.com ou então procurando pelo Google 4 Instrumental, hoje em dia... Via Google a gente acha qualquer coisa, né? Então, obrigado e até a próxima.